Pode parecer difícil de acreditar, mas eu mesmo vivenciei tudo o que eu vou compartilhar agora. Eu sei que alguns vão questionar a veracidade das coisas que eu vou contar. Sou do Serviço Nacional de Inteligência. Você conhece o pastor John, não conhece? Vamos agradecer a Deus! Aleluia! O que tem o pastor? O John e o Juan é o responsável por toda essa situação. Você voltou para o Suriname. O que você acha? Eu vim ganhar dinheiro.